Deixa cá já. Você já monta as tuas jogadas? Agora põe os papéis. Aqui. 2, 3, 2. Queres agora aqui? Está 3, 3. É enorme o azul, preto e vermelho. Número 9, marcou os 4 e os 9. Os 4 e os 9. E o número 6 marcou os 10. Que coisa é fixe? Seis? Seis ou seis? É? A foto nossa também. Seis, é. Eu quero foto, a foto nossa. E vamos fazer foto depois da final do jogo. Foto com o bola no pé, só não. Ah, não, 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 sabes porquê não fazemos? Porque começa a luz. Ah, essa mesmo. Não, vai ver, vai ver. É fácil já. Vai, vai, a câmara está gravando. Sim, a câmara está gravando. Depois não gravaram? Não, está gravado, eu não compliquei bora, não. Porque tenho muita coisa. Está quase, está quase, mamãe. Está quase, está quase. Depois, o número 16, marcou aos 15 e aos 20. Bora, Rito, bora, Rito, já estamos atrasados, já estamos com o fogo. Olha, está dizendo, pois é um leis, verdade. Nós temos aí um puto, eles pensam, ah não, não vai ligar que isso está. Nós fomos muitos aí a rodar, mano. Estava a pensar esse Ronaldo que está agora no Vitória de Guimarães. O puto é forte. O nosso dele é que jogou comigo. Desde a seleção que é o líder. Depois quando eu estou a dizer logo putos, eu tiro 4 putos, 2 vezes. Não marcamos. Estava assim. Se vamos ter muita pessoal aqui envolvido nessa cena, dava para fazer. Mas eu nem estava fechado com o lavrador para trabalhar aí na organização. Todos pedem dito, está a ver? E se alguém que tem amor, claro, não peça tanto para fazer isso. Eu também acho que não é uma coisa do outro mundo, acho que deu um grande valor para estar aqui tipo, com umas horinhas ontem, desculpa lá. É para estar a ligar para o futebol. Acho que tem gosto por futebol, primeiro. Olha, por exemplo, eu vou treinar aqui uma equipa do Nacional. Depois, e eu estou ligado a 3 treinos e o jogo. E o jogo, às vezes, por exemplo, na semana passada, jogamos no roleiro o dia inteiro. Saímos daqui às 6 da madrugada e voltámos às 8. Vamos fazer isso. É, pá, isso. Estou aí por causa. Vamos fazer isso. Já está muito na espera. Vamos, para a boca. Vou tirar 5, vou pôr 10, 6,
ficarem aqui. Diogo, Diogo, troca um bocado, só faltas tu. Olha, já agora, só que um vou deixar aqui um brinde, se quiserem pular em algum lado. Acho que sim, ficaram foi, eles ficaram foi. Vamos lá aqui, se olha, leva um, cara. Vamos já ganhar aqui. Diz que foi o Luffer que mandou. Vamos já ganhar aqui. Olha. É o Missa, o nosso Missa trabalha em coisa gráfica. Precisamos de bandeiras, precisamos de uma uma coisa igual para pendurar. Tenho aqui uma rapariga aqui que capaz faz. Para não pagar, não é? Para não pagar mais. Vamos chegar naquele nível. Eu ofereci coisas. É designer? Eu sou designer. O mínimo que mais pode fazer é para. Uma cena, porque pá, eu posso vir com equipamento. O equipamento está fixo, o símbolo deles era a foto da Ilha de Cabo Verde. Eu disse, não, deixa.
pe la Pagrățeu, apoi toți mi-a zis, mă, da, nu știu, îmi să arăi, opresc în timp asta. Nu, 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 vou começar um clube, não vou já pedir à malta, tem que mostrar algum incentivo. Eu tenho 6 horas, não devia ser 100 euros que fazia para mim. Não pedi nenhum. Não pedi nenhum, é porque eu sei que, ah, tens que começar, tens que mostrar um incentivo. Tens que mostrar um incentivo. Mas, se você vai ter patrocínio, você fala como é que vem essa empresa. Fazer, sim. Depois da empresa, né? Para todos os patrocínios, não ganha. Que aqui, pá, aqui eu subi aqui a minha empresa e outra empresa do meu irmão. Ainda fez a patente? Era esses últimos oficinos, já, para ficar aí também. Uma guardação também. Eu quero que faças maiores ainda. Quero um símbolo destes grande, mano. Grande, tipo, sei lá, 20 centímetros. Se vocês vão fazer bem uma bandeira tipo da nova liga? Com o novo símbolo, né? Com o novo símbolo. Com o novo símbolo. Ah, uma bandeira nossa, também. Porque nós assim, eu já estou um momento quase toda a época. Mas nunca tenho tempo para ir lá para a loja para comprar bandeira de todos os jogadores. Temos jogadores de vários países. Então imagina assim. Aqui tem um pai, todas as bandeiras, todas as equipes. Tem bandeira de Angola, Brasil, pelo menos os países. Sim, mas imagina. Tá bom, então nesta semana vamos trabalhar mais. Vou tentar chamar mais gente. Muito obrigado. Não, só o que eu acho. Se tiver nada para mais, eu quero dizer. Tá bom. Pessoal, olha. Craque, fica bem. Vai distância, quando eu precisar. Fala alguém para amassar o Costa. Ou dita Costa. Ou dita Costa, né? Deixa eu vir na passa. Mas tá bom então. Vai. Vamos trabalhar bem essa semana. Força aí. Valeu. Bora, bora. Vai. Vamos chegar aqui? Pelo nome de Golden Boys. Golden Boys. Eu mandei mensagem. Valeu, valeu então. Ouça aí. Vou ver. Vai, meu pai. Thank you.
Como está o teu carro? Joga! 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 Jo
Sim. Jogo aí, peraí. Vamos,
Que foi? Dá-me alguma bomba.